a quantidade de abelha que tem ainda no enxame. Show de bola. Como vocês podem ver, a gente retirou os discos maduros, ficou só um disco lá embaixo, só uma lateral, né? Ainda não nasceu, tá ali, ó. E como vocês podem identificar aqui, já tem novas células que a rainha já fez postura. A rainha já passou para a parte superior de novo do sobreninho. Só tava lá embaixo, os discos novos, e agora já tá aqui em cima novamente. E a quantidade de abelha que tem. Aí, como vocês podem ver, ó, o disco de cria é bem grande. Aqui eu tenho um potinho de alimentação. Quando eu retirei o disco, não deu de ver, estava escondido. Aqui, pessoal, é a mesma alimentação que eu forneço para apes: água, açúcar e mel. Tem um canequinho velho aqui que eu utilizo para fornecer alimentação para elas. Despejar aqui com bastante cuidado para não derramar. Beleza. Coloquei certinho lá dentro. Tem um copinho aqui na lateral. Não dá de ver certinho. Mas não derramou fora. Agora eu vou estar fechando. E elas estão muito defensivas. Mas dói, hein? Que mandíbulas fortes que elas têm. Deixa eu fechar aqui agora. Bom, não tá esmagando a abelha. Já podemos devolver ela no local dela agora. Galera, essa daqui é a caixa filha. Lembrando a vocês que a divisão que eu realizei nesse enxame não foi divisão destacando os módulos. Eu só destaquei ali os discos de crias maduro e coloquei aqui. Então agora eu vou estar fornecendo a alimentação, mostrando para vocês aqui o desenvolvimento do enxame. Olha, como vocês podem ver, a quantidade de abelha. Já vi a rainha, tem a rainha. Não sei se vai dar para mim ver depois, quando eu fazer a edição de vídeo. Ela ficou debaixo da cera ali, ó. E como vocês podem ver, já tem crias da nova rainha. Já começaram aqui a fazer os discos. Quando eu mostrei para vocês no vídeo anterior, só tinha duas células para fazer postura. E já pode identificar aqui quase umas 60 células que a rainha já fez a postura. Aumentaram a quantidade de disco, de crias, né? E a quantidade de potes para alimentação. Tem bastante pólen e muita abelha, como vocês podem identificar aí. Vou despejar os xarope aqui. Esse canequinho aqui eu utilizo para fornecer alimentação para elas. Tá bom? Deixa eu mexer aqui para os pauzinhos flutuar. Tem que colocar uns pedacinhos de madeira, senão elas morrem afogadas, né? É isso. Como vocês podem ver, olha lá a rainha. Opa, opa. Quem tá vendo a rainha? Aqui. Galera, 100%. Que divisão top, gente. Tô muito feliz, consegui ver a rainha agora. Deixa quietinho, vamos ver se ela volta. Ah não, desceu por baixo dos discos. Mas eu acredito que na hora da edição eu vou tirar um print pra ver se a gente conseguiu ver ela. Ou vou dar um zoom na imagem. Como vocês podem ver, aqui ó, a caixa filha tá super populosa. Muita abelha. E a caixa mãe. Também vou estar mostrando para vocês a outra divisão. Que eu fiz, eu destaquei o módulo. Show de bola, né? Alimentação fornecida. Esse vai ser o último vídeo aqui agora. Depois, mais para frente, a gente pode estar fazendo um vídeo aí completão de quando o enxame estiver super populoso. Vou adicionar aqui um sobreninho para mim passar já a alimentação para cima.
Show de bola, galera. Gostei muito da divisão aqui, 100%. Lembrando vocês que isso daqui é a minha segunda divisão. Eu não tenho ainda a experiência, que nem os outros amigos aí, que acompanham o canal, na meliponicultura. Não tenho muita experiência. Essa é a segunda divisão aqui. E foi 100%. Show de bola. Tô muito feliz. Agora eu vou mostrar para vocês a terceira divisão. E no primeiro vídeo vocês falaram que eu podia dividir aquele enxame. Deixa eu devolver a caixa lá no local dela agora. No meu primeiro vídeo eu mostrei um enxame que estava aqui. É a que eu fiz sua divisão. Essa daqui é a minha terceira divisão. Como vocês podem ver, tem bastante abelha. E uma coisa que eu achei muito engraçado, o tamanho desse pito. Agora já aprendi a falar. É pito. A entrada de voo. Vejam só o tamanho, tá quase aí uns 4 dedos. Essa daqui bateu o recorde, as outras fizeram tudo pequenininho. É, aqui eu tinha destacado o módulo e colocado em cima, pessoal. Aí depois, como o outro enxame ficou com bastante abelha, eu peguei o módulo que estava aqui em cima, passei para baixo as crias e coloquei o módulo na caixa mãe novamente. Como vocês podem ver, tem bastante abelha e elas vêm na câmera. Elas não gostam muito da câmera, não. Agora eu vou estar colocando o enxame na banca e mostrando para vocês o resultado da minha terceira divisão, é Uruçu Boca de Renda. E no vídeo, no primeiro vídeo eu mostrei o enxame para vocês, que tinha algumas abelhinhas pretas em cima. Aí vocês falaram que era princesa. Aí eu falei assim, já que tem princesa, eu vou dividir e vou destacar o módulo. Na verdade, aqui eu destaquei o módulo, coloquei aqui em cima. Depois eu retirei o módulo, passei as crias para baixo. E vou estar mostrando aqui para vocês o resultado da minha terceira divisão. Uruçu Boca de Renda. Olha. Também, pessoal, estou verificando aqui, ó. Está construindo aqui um segundo disco de crias. Então tem rainha. Já tem postura, porque já tem crias fechadas em cima, e não tinha. Olha só, aqui ó, a quantidade de potes que já fizeram. Esse aqui é o potinho que eu coloco a alimentação para elas. Show de bola, pessoal, muito feliz. Também deu 100% na minha terceira divisão de Uruçu Boca de Renda. Esse aqui eu vou tirar fora para mim colocar a alimentação. E elas são mais nervosas, né? Apesar de não ter uma quantidade de abelha muito grande, agarrando no cabelo, mordendo. E eu coloquei uns pauzinhos aqui para o copinho não imprensar as abelhas. Aqui também vou estar fornecendo agora um segundo módulo para me colocar a alimentação em cima. Já com o enxame está desenvolvendo bem. Aqui esse spot, ó, aqui tem pólen e o resto é alimentos que elas já colocaram. Essa eu não consegui ver a rainha. Vou esperar mais um pouquinho. Está debaixo do... os discos de cria, ó, bem em cima de novo. Ó, ó, passou em cima a rainha, em cima do disco. Caraca, moleque. Show de bola, a divisão aqui também 100% aprovada, como vocês podem ver aí. Eu vou fechar. Não ficar muito tempo com elas abertas, sim, exposto. Regula a temperatura interna da colmeia. Isso não é muito bom. Galera, top, no vídeo aí não deu pra gente visualizar a rainha certinho. Troquei aqui a câmera, tô com o celular, né? A imagem dele é em Full HD, eu acredito que dessa vez vai dar certo. Vou fornecer hoje aqui mais uma alimentação e vamos conferir se a gente consegue ver aqui a rainha na minha segunda divisão. Eu vou destampar aqui com bem tranquilidade, evitar movimentos bruscos. Sempre que quando a gente abre, a rainha está em cima dos discos.
Olha lá a rainha. Aqui deu 100% aprovado. Olha lá, desceu para dentro. Olham só a rainha lá. A divisão, galera, aqui 100% aprovada também. Como vocês podem ver aí, ó, discos novos de cria. E a gente conseguiu ver a rainha aí. Show de bola, meus amigos. Vejam só a quantidade de potes que já fizeram. Colocaram a alimentação. Então, a gente conseguiu ver a rainha. A divisão está 100% aprovada, como vocês podem ver. Tem postura, tem discos novos de cria. Agora eu vou fornecer a alimentação para elas e fechar a caixa. Bom, pessoal, já coloquei a alimentação. A rainha está ali ainda, ó, escondidinha. Para quem conhece esse tipo de abelha, tá vendo a rainha lá, ó, aquela grandona. Desceu para baixo. Coloquei a alimentação aí, ó, água, açúcar e mel. Agora eu já tenho 4 abelhas Uruçu boca de renda, 4 enxame. Agora eu vou fechar a caixa e vou devolver elas no local. Conseguindo ver a rainha aí? Essa grandona aí, ó. Aí, estou. Agora deu pra ver ela certinho, ó. Essa é a rainha da Uruçu boca de renda. Esconderro. Vou mexer aqui com bastante cautela, sem fazer muita bagunça. A gente vê se a gente consiga encontrar a rainha aqui. Olha lá a rainha. Show de bola. Como vocês podem ver aí, disco de postura. Uma linda rainha. Pra quem não conhece, essa bundudona aí, ó, desceu pra baixo. Olha lá ela ainda tentando passar. Galera, top, top mesmo. Tá aí a divisão Uruçu boca de renda 100% aprovada. Essa daqui é a terceira divisão que eu fiz, tá? Olham só a quantidade de cachopa de mel que já fizeram. Vou retirar esse xarope aqui que elas não utilizaram todo. Vou colocar um novo xarope. E como vocês podem ver aí, ó, nos potes tem alimentação, tem mel, tem pólen. E a gente conseguiu fazer aqui o registro da abelha rainha. Tá aí, moçada, mais um vídeo aí completo para vocês aí da divisão da Uruçu boca de renda. Tem até algumas aqui grudando no meu cabelo. É, você aí que está chegando agora no canal, é novo, não conhece o canal, seja bem-vindo, não esqueça de se inscrever. Aos demais inscritos, quero deixar um forte abraço a cada um de vocês. Fico com Deus, tchau, tchau e até o próximo.